Fala, meu povo, tudo bem? Aqui é Felipe Souza, começando um mini boletim do mercado, tá? O negócio tá um pouco parado agora, né? As movimentações já foram muito maiores, agora bem menor, então a gente só vai aqui repercutir algumas notícias do que saiu nos últimos tempos, tá? Nas últimas semanas, nos últimos dias, pra gente poder falar um pouquinho o que tá acontecendo por lá. Tem algumas especulações, a gente pode até falar sobre, mas é isso. Então, antes de começar o vídeo, claro, eu peço para você se inscrever no nosso canal, curtir, compartilhar, comentar. Por sinal, eu vou deixar aqui já um papinho rápido também com vocês. Vejo uma galera reclamando: ah, você está falando só do Flamengo, não está falando do Franca. O flamenguista reclama quando eu citei que Darthur e Brandon Robson são ótimos jogadores, são boas contratações, mas que vamos ver como vai ser o desempenho deles aqui. Isso quer dizer que o desempenho deles aqui vai ser ruim? Não vai ser, em nenhum momento eu disse, mas eu sei que falta ali um pouquinho de interpretação e um pouquinho também de querer entender. Então eu reafirmo: Darthur e Brandon Robson são ótimas contratações, isso é um fato. Agora vamos ver com o desempenho deles aqui. O que isso quer dizer? É que se ele faz 30 na Argentina, eu não consigo colocar minha mão no fogo que ele vai fazer 30 aqui no Brasil. Ele pode fazer 35, ele pode fazer 20. Ainda assim, ele vai ser um baita atleta, ele vai ser um baita jogador. E aí, até o pessoal: ah, pô, fica menosprezando o Flamengo. Pô, pelo amor de Deus. Aí é. Já beira a loucura dessa galera. Até porque eu que acompanho muito mais de perto o Flamengo, ali junto com o Enéas Lima no Garrafão Rubro-Negro, eu trabalhava no Rio também, então acompanhava de perto, não tem problema. Torcedor francano, eu não tô esquecendo de vocês, acredite, eu não tô esquecendo de vocês. Não estou falando só do Flamengo, falei de vocês bastante. Quando a gente fala até de, putz, está falando mais de time A, time B, eu até comentei isso hoje, tá? Tem um comentário no YouTube que eu até deixei isso hoje. Falei assim: olha, na verdade, deixar bem claro para vocês, a gente não ganha dinheiro com isso, já começa por aí. Vocês veem o número de seguidores aí, tem 700 e poucos seguidores, a gente não ganha dinheiro, já começa por aí. Então eu tenho que viver minha outra área para poder falar sobre basquete aqui. Eu acompanho basquete há muito tempo, tá? Então, humildemente, eu acho que a gente está deixando de falar de Pato Basquete, de Campo Mourão, de União Corinthians, que pode jogar o NBB, do próprio Pinheiros, que a gente podia estar tá falando mais, do Caxias do Sul, que a gente podia estar tá falando mais. São equipes que, assim, quando vocês reclamam que ah, tá falando mais de um, mais de outro, pô, olha pro amiguinho. Eu não estou falando tanto de Pato Basquete, que eu poderia estar tá falando. Acho que o correto seria dar. A mesma atenção que eu dou para um Flamengo e Franca, o correto seria dar também para um Pato Basquete. É claro que tem aquele negócio, você, putz, qual o vídeo que vai render mais? Se eu só falar de Pato Basquete? Não. Mas assim, pô, não adianta, porque assim, cara, a gente está produzindo conteúdo para vocês, basquete nacional, tentando trazer uma coisa que, pô, não tinha aqui, eu não tinha visto tanto assim conteúdo de NBB e de basquete nacional, CBB e LBF. No YouTube. Então, assim, pô, em vez de só bater e criticar assim, quando a crítica é justa, cara, eu entendo e, pô, beleza, a gente abaixa a cabeça e tá certo. Agora, quando a crítica não é justa, é muito mais a picuinha de torcedor, de reclamar que isso, aquilo. O cara flamenguista que reclama que a gente menospreza. Não viu a nossa cobertura na temporada passada, com várias lives, o próprio Gustavinho elogiando o nosso trabalho. O Francano que reclama que a gente não dá atenção, também não viu live que a gente fez com o Elinho, elogiando a gente, a nossa cobertura também até no site. Então, assim, em vez de bater nesse momento, eu peço que, assim, pô, traz uma crítica construtiva pra gente. Você sabe o que pode acabar acontecendo? Como a gente não ganha nada aqui, não ganha nada, literalmente. É mais fácil, talvez, assim, cara, se não tá rendendo no YouTube, eu tiro do YouTube, pô. Eu fico no meu site, que lá sim vale a pena, tá rendendo, traz visualização, traz bastante coisa. Então, assim, pô, vamos ajudar. Crítica construtiva, toma aqui, cara. Pode falar assim: pô, Felipe, eu acho que vocês poderiam falar mais isso, ou, cara, que você falou, eu acho que eu não concordo por causa disso, disso, disso. Mas trazer uma parada que seja, porra, que seja uma conversa inteligente pra gente, que a gente possa melhorar. Dito isso, depois desse mimimi, eu sei que vocês vão falar mimimi no comentário, vamos pro boletim, tá? Seguinte,
O Minas, que já tinha ali anunciado Corvalan, Mike, o Renan Lenz e tal, nos surpreendeu e trouxe Davário Miller. É, baita pivô, o Minas que já procurava, a gente já tinha falado isso numa live, né? Eu acho, num boletim, a gente tinha falado que o Minas estava procurando um pivô móvel. E trouxe Davário Miller para ser esse pivô móvel. Agora, movimento muito interessante da equipe mineira, que praticamente fecha o seu elenco. É, não deve fazer outras grandes contratações, deve fechar o seu elenco. Fechou com o Tavares Miller, muito, mas muito interessante mesmo. Eu estou até aqui com o nosso site aberto, para trazer algumas informações também, que talvez vocês não devem ter visto por lá, mas vou trazer aqui. Felipe Vezzaro é do Bauru Basquete. Então, Felipe Vezzaro, que estava na Unifacisa, acerta com o Bauru Basquete, vai ser ali o arremessador do time paulista, o Dragão, na próxima temporada, que tem um Guerrinha comandando a equipe. E que, por sinal, o torcedor bauruense deve estar feliz, né? Porque Alex e Hetsheimer estão voando no Brasil, lá no pré-olímpico da Croácia. Também a gente falou que o Brasil acertou com o atual MVP do Campeonato Brasileiro. E quando a gente fala Campeonato Brasileiro, é um campeonato organizado pela CBB, pela Confederação Brasileira de Basquetebol. O João Pedro Demétrio, que jogava no Flamengo Blumenau, sim, o Flamengo, pô, tinha uma equipe lá na CBB, jogou no Flamengo Blumenau, o pivô, que também passou pelo Bauru e entre outras equipes, vai defender o Brasília. Brasília que também já acertou ali com o Ricardo Fischer. Então, Brasília também já vai se montando aos poucos. A gente também levou lá para o nosso site que o Davi Rosseto vai reencontrar um velho amigo. O Davi Rosseto, que estava no Minas, armador, que passou também pelo Flamengo, por outras equipes, o Davi Rosseto vai voltar para o Ceará. Vai defender o Fortaleza Basquete Cearense, ele vai reencontrar o Alberto Bial. Davi Rosseto, que foi um destaque por lá, né? Ganhou até a LDB, que na época, até o Espiga, que hoje é assistente técnico do Bial, foi o treinador. Então, Davi Rosseto deve estar voltando mesmo para o Ceará. O Mogi, anunciou, só confirmou o que a gente já trouxe também no site, tá? Thiago Matias, vai defender a equipe do Mogi na próxima temporada. Thiago Matias estava no Fortaleza Basquete Cearense, então movimento interessante. Agora, uma das especulações que a gente está de olho: Vezarinho pode ir para o Pato Basquete. Vezarinho, que chegou a defender o Joinville e também até passou pelo Corinthians, pode sim pro Pato Basquete. O Pato Basquete também, que anunciou um estrangeiro, Bolívar, tá por lá, um ala pivô, se eu não me engano, vai ser importantíssimo para a equipe, que deve renovar com o Dedé Barbosa para a próxima temporada. Então, o Pato Basquete também já vai começando a se agitar nos bastidores para poder contratar. Agora, os grandes clubes, né? Vamos falar Flamengo, Franca, São Paulo, estão contratando? Esse não é o momento. Acho que também diminuíram um pouquinho. A gente teve as especulações do Caio Pacheco e do Caboclo. Ainda não tem nenhuma definição, tá? O que a gente está sabendo, pelo menos, é que Léo Demetrio não deve ficar mesmo no Flamengo. O próprio Enéas Lima já trouxe isso até no Twitter, que a tendência é o Léo Demetrio não ficar no Flamengo. Então, para a proposta da Europa. Agora, quem vai substituir ele, a gente ainda não sabe. Pode ser o Caboclo? Poderia. Mas tem que ver a parte financeira e também tem que ver se o Caboclo vai ficar na Europa ou não. A gente também não sabe isso. Caio Pacheco é a mesma coisa. Caio Pacheco até faria um sentido pro Flamengo, tá? A gente até ouviu um papo. O Enéas Lima até falou sobre o Rafa Luiz uma vez na nossa live. E ele mesmo também já falou que pode ser um Flamengo da vida. Por que não voltar ao basquete brasileiro? Também seria interessante, imagina o Rafa Luiz no Flamengo. Mas assim, isso ainda é especulação. E quando eu falo especulação é porque não tem nada de concreto ou apurado pela gente. Então, vamos ver o que o Flamengo vai decidir, mas o Flamengo está praticamente montado, vai só realmente pontuar com algumas peças. O Franca é a mesma coisa. Deve ali se contratar mais um atleta, deve ser realmente um movimento pontual, até porque as equipes já vão se preparar, principalmente o Franca, vai se preparar para o Campeonato Paulista, que vai acontecer agora, nesse mês, hein? No final de julho, se eu não me engano. Então, vamos ficar de olho no que vai acontecer. São Paulo é a mesma coisa. São Paulo ali chegou a flertar com Wesley Castro, que estava no Mogi, mas o Wesley pode ficar mesmo na equipe paulista do Mogi, né? Na equipe mogiana.
No final das contas, flertou lá, flertou aqui, mas no final pode ficar no mesmo lugar aonde estava. O Pinheiros segue na preparação para a LDB, né? O Pinheiros, que a montagem da equipe é muito jovem, o foco ainda segue sendo a LDB e vai ser isso, acho que para a próxima temporada mesmo. O foco é ganhar a LDB e, se tiver um dinheiro, contrata algum jogador. Já contratou Coleman, que é acima ali dos 22 anos. Vamos ver o que vai acontecer pela equipe comandada por Davi Pelosini na próxima temporada. Vai ser ali pelo menos um movimento interessante. O que a gente não viu muito é o Fortaleza Basquete Cearense. Mesmo trazendo o Davi Rosseto, como eu disse para vocês, que está no nosso site, a tendência é que o Holloway renove por lá. Isso porque o Holloway também não teve muita procura de outras equipes. Então, a tendência é que o Holloway, sim, fique na equipe cearense, assim como deve ser a situação do Soalisson. Também deve ficar na equipe do Ceará. O Fortaleza que já até anunciou novos parceiros, como a Serve, vai ficar por lá, né? Vai ser um novo parceiro para poder ajudar a equipe cearense na próxima temporada. Agora, o Fortaleza Basquete Cearense vai entender um pouquinho. Acho que ainda não deve ter muito dinheiro em caixa para poder anunciar grandes contratações, então acaba aguardando. A Unifacisa também só reafirmou o que a gente já trouxe no site. Gerson, que estava no São Paulo, era reserva do Lucas Mariano, vai ser o pivô da equipe paraibana, comandada pelo César Guidetti. Aqui paraibana, que eu acho que vai ser interessante a próxima temporada, hein? Tá saindo texto agora no nosso site sobre isso, né? Quem pode surpreender na próxima temporada. Temporada passada foi o Paulistano. Acho que ninguém imaginava que o Paulistano terminaria em quarto lugar na frente de Bauru e Franca, e chegasse tão longe até, né? Só perdeu, obviamente, para o campeão, Flamengo. O Unifacisa pode surpreender, sim. Drevor Caskins é um baita atleta, né? Um armador panamenho que pode ajudar bastante por lá. Já acertou com o Jimmy, já acertou com o André Góes, com o Antônio, com o Guilherme Ubner, e agora oficializou a chegada do Gerson por lá. Então, movimentos interessantes por enquanto. Campo Mourão a gente não tem nada ainda, ou a gente não está sabendo de nada ainda. Pato Basquete, é isso que a gente já falou. E é isso, pessoal. Agradeço muito a vocês que estão sempre acompanhando a gente, por mais que eu falei lá no comecinho, dei uma puxadinha de orelha, mas agradeço muito a vocês. Como eu disse, cara, a gente está querendo trazer uma produção de conteúdo de basquete nacional para o YouTube também, uma coisa que a gente já faz há muito tempo também no nosso site, a gente quer trazer para cá. E eu sei que a gente vai melhorando, a gente vai entendendo, cara, a gente não tem tanta infraestrutura, como eu disse, a gente não ganha para isso, né? Não, não consegue aqui, não consigo viver de basquete. E uma galera também não consegue, tá? Então não é só uma coisa só nossa, mas assim, a gente vai tentando trazer aos pouquinhos, e a gente vai tentando trazer principalmente o que a gente está apurando no mercado. Agradeço a todo mundo que acompanha a gente, cara, que traz a crítica construtiva, como eu disse, que eu acho que é fundamental, a gente precisa realmente melhorar. Agradeço mesmo. Semana que vem deve ter um boletim um pouquinho mais recheado, mas já aviso vocês também, tá? Como a gente tem um pré-olímpico acontecendo, vai terminar agora domingo, vai ter até live amanhã, tá? Live 7 horas da manhã, nesse sábado. Pois é, eu sei que você não vai acordar e eu te entendo, acho justo. Mas a gente vai estar aqui 7 horas da manhã, se por acaso você perdeu o sono ou já quiser acordar cedo para poder ver essa seleção brasileira jogando. Amanhã tem Brasil e México, 7 horas da manhã, a gente está aqui no pré-jogo, e vamos ter pós-jogo também. Então, depois da partida, umas 9 horas por aí, a gente vai estar aqui também debatendo um pouco, se Deus quiser, a vitória do Brasil em cima do México. E eu já aviso vocês porque julho é mês de Olimpíadas. A gente tem a parceria com a Olimpíada todo dia. Então, vamos ter cobertura, bastante cobertura sobre o basquete nas Olimpíadas. Espero que o Brasil esteja lá, mas o feminino não vai estar. Mas, de qualquer forma, vamos cobrir bastante o basquete nas Olimpíadas, e vocês vão poder conferir bastante aqui no YouTube, também no nosso site, no podcast, nas nossas redes sociais. Beleza, pessoal? Agradeço mais uma vez pela atenção de vocês. É isso. Até semana que vem. Um abraço.